30 anos que eu estou esperando esse dia, né? Porque faz 30 anos que eu passo peixe. É um grande passo para a gente alavancar, né, na criação do peixe aqui no município. O estado de Tocantins tem todas as condições para ser um dos 3 maiores estados produtores de tilápia do Brasil. Isso se realizando, automaticamente a gente vai trazer para o estado geração de riqueza, geração de empregos e novas oportunidades para o produtor rural. Todo mundo junto, tentando entender para promover, né, para as coisas realmente acontecerem. Esse é um projeto que esse governo acredita muito. Ele vai dar condições de levarmos para todo o estado de Tocantins. Fico muito feliz, vocês estão vendo, é um projeto maravilhoso que não atrapalha nada o meio ambiente. Ao contrário, preserva. Nós vamos estar aqui preservando para poder dar continuidade e condições ao nosso povo.